Uma história de amor, episódio 1, continuação, parte 2. Então, você deve ser a Ana, né? Sim, eu sou a Ana, mas o meu nome não tem nada a ver com a Ana, que você teve uma certa intimidade. Ai. Deixa eu tirar isso daqui. É que cavalo aí me derrubou. Mil perdões. Tudo bem. Ai, minha pulseira. Ai, deixa aqui, minha linda. Deixa aqui. Meu quarto é uma zona. Esse é seu quarto? Uhum. Eu vou ter que dormir junto com você. Você não viu a inspetora falando? Sim, eu vi. Deixa eu só pegar uma coisa pra você. O que você tá colocando na minha cabeça? Uma coisa ou... deixa eu ver... se tem... achei. Opa! As caem aqui. Aqui... deixa eu ver o que mais. O que é isso, na verdade? Esse é o uniforme. Ah, tá. Esse é o uniforme. Eu não tô achando a outra saia. Ai, meu Deus. Não tô achando. Cadê? Eu não tô achando aquela porcaria. O que você tá procurando? Uma saia pra você usar como uniforme. Ah, você vai ficar com essa saia por enquanto, enquanto eu não acho a outra saia. Não tô achando ela de nenhuma hipótese. Como é essa outra aqui? Pois bem, não tô achando. Tá tudo bem, não se preocupa. Essa aqui, azul, não combina com amarelo, não combina com porcaria nenhuma. Fica aí, meu bem, enquanto eu coloco a mesa do computador aqui. Aí por quê? Por que você não põe sua cama ali? Au! Eu caí, mil perdões. Eu tô meio tonta hoje. Não, o que é isso? É, boa ideia. Ficou mais destacando aqui. Eu não entendo por que minha penteada tem que ser cor-de-rosa também. Bom, eu acho que não vai nem ter briga na hora de mexer na penteadeira, né? Tá aqui. Só tirei da pulsa. Não entendo porque a penteadeira tem que ser cor de rosa, gente. Eu sou homem, eu sou bicha, não. Não entendo. Eita, prelo, caiu. Oh, merda. Eu vou pegar o celular aqui. Vamos ver. Aqui. Eita, preu. Que merda. Aí o vasinho. Oh, que merda, meu. Que merda, que merda, que merda. Você vai participar do baile de máscaras? Baile de máscaras? Eu tô com... eu tenho que morar aqui. Tenho que morar. Mas eu não peguei nada lá da minha casa. E tem que pegar? Não preciso. A gente aqui se responsabiliza por tudo. Ah, é muita gentileza da parte de vocês. Que isso?
Ai, meu Deus, tô meio cansada. Ai, vou tirar o uniforme. Onde é que eu coloco as coisas? É. Eita merda. Caiu a coisinha aqui. Com a queda até abriu a coisa. Deixa eu só colocar aqui. E aqui. E aqui. Oh, merda. Ai, eu caí, merda. Que coisa. Fica. Fica merda. Bosta. Eita. Tá difícil, meu. Tá difícil. Ô, merda. Ai. Fico meio cansado. Deixa eu só mexer um treco aqui no meu cabelo. Deixa o que aí no seu cabelo? O coisite ficou esquisito aqui. Que coisite, menina? O elástico aqui. Ah, tá. Fala em linguagem portuguesa pra mim entender. É que eu tenho que arrumar minha franja, pera. Obrigada pelo penteado. De nada. Ai, eu tô meio cansada. Eu te ponho na cama. O quê? Vem? Não, eu vou pra cama sozinha. Ah, qual é? Acho que eu sou um pedófilo. Não. Eu só quero dormir sozinha. Você disse que não tava cansada? É, mas de repente, né, fiquei.